Eu sou Deise Costa, se você não me conhece, aqui no canal eu ensino você a fazer as suas roupas do zero, da modelagem, costura, enfim, você aprende a fazer as suas roupinhas aí da sua casa. Então se você ainda não é inscrito no canal, não faz parte aqui da nossa família, eu te convido a clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo e se inscrever. E já também te convido a interagir nesse vídeo, deixar o teu like, teu comentário, antes que você esqueça, tá bom? E no vídeo de hoje eu vou atender a vários pedidos que eu já tenho recebido nas minhas redes sociais e nos vídeos anteriores, que é para fazer a minha versão do pijama cirúrgico. É um tema aí que tem sido levantado com grande frequência devido à pandemia, devido a toda essa situação que o mundo tem vivido. Então já trouxe vários modelos de máscaras de proteção de tecido. Hoje eu vim trazer para vocês a minha versão do pijama cirúrgico, sabe? Aquela roupinha de médico, espero que vocês gostem. Vamos lá então começar com a modelagem no quadro. Bom, já tem vários modelos de pijama cirúrgico hospitalar aqui no YouTube, umas versões mais básicas. Aqui eu vou trazer para vocês algo mais incrementado, mas é importante a gente pensar que o que mais importa aqui nesse modelo é o conforto. Então a gente vai trabalhar com as medidas, com folgas de vestibilidade, acrescentando um pouquinho de detalhe, um pouquinho de anatomia, coisa assim para deixar mais bonitinho, mas o conforto é o principal aqui nesse modelo. Então eu vou começar com a parte da blusa, vou utilizar aqui o meu kit de curvas, ó, minhas réguas Deise Costa para Mundial, tem link aí na descrição para vocês, caso você não conheça. E eu vou começar fazendo a parte da blusa. Que eu vou fazer aqui? Quarta parte da circunferência do busto, e aí eu vou colocar a folga de vestibilidade, que é o quê? É a distância da peça em relação à sua pele, é o conforto, é aquela coisa folgadinha no corpo, sabe? Essa é a folga de vestibilidade. A gente vai acrescentar também a folga de costura, que entra em qualquer modelo. Eu vou usar 2 centímetros, lembrando que a gente está trabalhando com a quarta parte. Eu vou fazer aqui, ó, metade da frente, e isso vai se multiplicar por 4, não é? Então, isso vai ser 4 vezes mais no final. Então, se eu colocar 2, no final eu tenho 8. Vamos lá, então. Ó, eu vou descer aqui bem retinho do quadro, pra ter uma base reta, e aqui eu vou colocar essa medida de quarta parte mais folga de vestibilidade. Então eu vou colocar aqui, e aí, gente, eu não vou ficar passando as minhas medidas aqui, porque eu não quero que vocês fiquem presos a medidas, tá? Medida específica. Isso aqui é a medida do meu corpo, vou fazer sob medida. Você pode fazer com medidas tabeladas, você pode fazer a medida que você quiser. Basta você seguir o passo a passo, você entendendo a forma de fazer, a medida você adapta, tá? Então é total da circunferência dividido por 4, mais 2 centímetros, acho que é o suficiente. Agora eu vou descer o comprimento total, que é da parte mais alta do ombro, essa quedinha aqui do pescoço, passando por cima do seio até a altura que você quer. Eu vou colocar aqui uma peça que vai até a altura do quadril alto, do pequeno quadril, que é essa parte aqui na região onde bate o cós da calça, a cintura baixa, sabe? Então não é nem no quadril e nem na cintura certinha, é aqui. Nessa parte do ossinho do quadril, vou deixar nessa altura, de forma que possa cobrir a calça. Normalmente o médico usa por fora e não ensacado, mas eu vou deixar ela compridinha. Eu vou trabalhar aqui com 62 centímetros. Eu vou fazer essa peça bem comprida, gente, porque eu vou colocar bolso, tá? Então tem que ser uma peça funcional também, né? Porque médico anda com muita caneta, muito papel, então vai colocando ali nos bolsinhos e aí facilita. Tenho aqui então o meu retângulo inicial, já marquei a altura da cintura e a altura total. Agora eu vou colocar a altura do decote. Primeiro eu vou trabalhar as alturas para depois trabalhar aqui os detalhes. Vou utilizar uma altura de decote de 11 centímetros. Então vou marcar aqui onde vai ser o meu centro-frente, tá? Aqui eu já determinei que é o meu centro-frente e onde vai ser a dobra do tecido.
na hora do corte. A largura, vou fazer uma largura bem básica de 7,5 cm. Tá? Aqui eu tô fazendo uma modelagem tamanho 40, até o tamanho 42 você pode usar 7. A partir do 44, 46 você pode abrir 8, no máximo 8,5, senão o decote vai ficar muito esgaçado, tá? Esse decote você pode fazer da forma que você quiser. Você pode fazer ele redondinho, quadrado, canoa, mas eu vou fazer algo assim mais detalhado, como eu falei, né, que eu ia fazer. Vou deixar ele abrir um pouquinho mais aqui, vou pegar a própria curva da minha régua e vou fazer isso aqui, ó. Acho que ficou até muito, vou fazer menos um pouquinho aqui e mais inclinado aqui. Tá vendo? Então você tem liberdade pra fazer o design que você achar melhor pra sua peça. Vou marcar a medida total do meu ombro, desde a quedinha aqui do meu pescoço até o final do ombro, onde vai começar a manga. Então eu marquei aqui, desde aqui, tá? Os meus 11 centímetros. Agora eu vou esquadrar e vou descer aqui essa linha. Nessa linha eu vou colocar metade da circunferência da minha cava, que eu tiro dessa forma aí que você tá vendo na foto. E aí eu vou deixar... Já vou medir com a folga que eu quero. Então você pode até pegar a referência da peça que você está usando. Se é uma cava legal, você deixa bater ali já com a medida final. Divide por 2 e coloca essa medida aqui. Vou esquadrar aqui para me dar a base da curva da cava. Aqui no ombro eu vou descer uma queda de 4 centímetros. E aí é uma medida padrão, tá? Que você vai fazer. Porque a gente tá trabalhando com o ombro mais largo. Então a gente pode descer 4 centímetros que não vai ficar bicudo aqui. Agora eu vou fazer a curva da minha cava. Vou deixar ela terminar exatamente nessa base que eu esquadrei aqui. Aqui eu vou trabalhar com o revel. Um acabamento aqui nesse decote. Que é o espelhamento da peça. Eu vou descer aqui, eu vou trabalhar com... Você pode trabalhar de 3,5 a 4 no máximo, tá? Porque a gente vai fazer aqui um esquadro. E aí a gente vai ter um recorte nessa altura aqui, que vai vir no máximo até a metade da cava. Aí eu vou colocar o que eu desci aqui, eu vou passar pra cá. Então aqui eu tô com 3,5. E aí eu vou trabalhando com 3,5 até chegar lá em cima. Então você vem espelhando aqui, ó. Tá vendo? E você pode inclusive fazer a mão livre, não tem problema nenhum. Até você chegar aqui no ombro. Pra você ter essa pecinha aqui pra fazer o acabamento depois. E aí a gente vai separar essa peça aqui, tá? Então a gente vai ter o revel, a gente vai ter essa parte superior da peça e a parte inferior. Aqui é a altura da cintura que eu só vou ter uma marcação de pique aqui na lateral. Eu só tenho que ter essa altura aqui que é pra ter um ajuste na parte das costas. Mas aqui eu já vou posicionar o meu bolso. Então eu quero um bolso que seja... grande o suficiente para entrar uma mão, para poder estar colocando uma mão inteira. Então eu vou medir mais ou menos aqui, olha, pode ser uns 4 dedinhos assim da base para cima e eu quero uma largura de uma mão, largura e altura. Então eu vou tirar aqui como referência a minha mão mesmo, tá? Só para me dar uma base. Então eu vou esquadrar essas medidas aqui, ó. Tá, então eu fiquei com o bolso aqui medindo 15 de largura por 18 de comprimento. Só que esse vai ser o meu bolso que vai estar por cima. Vai estar por baixo, na verdade. Aqui eu vou ter um outro bolsinho sobreposto. Que vai ser um bolsinho menor para poder colocar caneta, enfim, coisinhas pequenas. Então eu vou dar uma queda aqui de 5 centímetros. Vou dar uma distância de 2 centímetros das laterais. Então vai ficar bem no meio aqui assim, mais ou menos, né? Afastado. A altura, aqui eu coloquei uma altura de 11 para a parte de dentro, tá? 11. Aqui nessa parte eu fiquei com 11 também. Então eu faço um quadrado. Aí eu vou subir 1,5 cm aqui e 1,5 cm aqui. E vou fazer isso aqui, ó. Vou arredondar. E eu ainda vou ter um pesponto. Eu vou afastar aqui em 4 cm. E aqui eu vou ter um pesponto, uma costura. Que vai fazer um espacinho para eu colocar a caneta aqui. Vai ter um bolso em cima, um baixo e um bolso em cima. Aqui na parte onde vai finalizar a peça, eu não posso deixar com a largura do busto, porque vai até a parte do quadril e a tendência do nosso corpo é começar a abrir na parte de baixo. Então você vai medir lá nessa alturinha aqui que eu falei pra você, onde vai finalizar a sua peça, você vai medir a circunferência, dividir por 4 e acrescentar os 2 centímetros de folga que a gente tá trabalhando. E aí a gente aumenta... aqui na largura. E vou ligar aqui desde o finalzinho da cava até aqui embaixo.
E aí eu venho tirando esse bico que se formou, dessa forma aqui. Aqui eu tirei mais ou menos 1,5 cm, e aí é só vir encontrando com a reta, tá? Aqui até a metade tem que ser reta, depois a gente vai subindo pra tirar e harmonizar essa parte aqui. O importante é deixar essa parte inferior mais larguinha, ter uma marcação aqui. A parte das costas, a gente vai fazer basicamente o mesmo molde, só que eu vou deixar ele um pouquinho mais alto aqui e vou fazer um decote normal, arredondado aqui, com a mesma largura da frente, só que com uma altura mais alta. Para vocês terem ideia de medida, eu deixei aqui 5 centímetros de queda de altura das costas, tá? Outra diferença aqui do molde da frente pro molde de trás é a queda do ombro. A queda do ombro de trás, ela é sempre a metade do que a gente colocou na frente. Então, se eu coloquei aqui 4 centímetros de queda para o molde da frente, eu vou ter 2 centímetros para as costas. E isso vale para qualquer modelagem que você vai fazer tamanho adulto, sempre essa regrinha. Aí eu venho aqui do início do ombro e desço a queda. Então, eu sei que esse contorno aqui de fora é o molde das costas. Depois eu venho e faço o molde da frente. A parte de trás ela vai ser inteira, não vou fazer nenhum recorte, nem nada de diferente. Vou deixar mais a parte trabalhada pra frente. A manga, gente, eu vou fazer assim. Pra esse vídeo não ficar com uma modelagem muito longa, eu vou deixar pra vocês um link aqui na descrição, que é o passo a passo de como você fazer a manga simples. Muito fácil, tá? Primeiro você faz a parte da frente das costas, depois você faz a manga, porque precisa ter o contorno, a medida da cava, precisa ter umas medidas que a gente usa aqui. Então, acessa o link aqui na descrição, faz a sua manga, simplesinha mesmo. Faz a sua manga, depois volta pra gente fazer a calça. Vou cortar esse acabamento de revel aqui do decote duas vezes separado. Ele não vai estar na dobra aqui, tá? E o fio do tecido é esse sentido aqui mesmo, do fio reto. Aqui a gente vai separar o molde e a gente vai cortar todo esse contorno aqui da frente. E a gente vai cortar essa peça duas vezes também no fio reto, tá? Nesse mesmo sentido. A parte de baixo vai ser na dobra do tecido, tá? A gente vai cortar ela uma vez na dobra. A parte das costas a gente vai cortar ela todinha uma vez na dobra aqui, tá? Uma vez só, que ela vai estar inteira. Só um lado que a gente vai ter esse bolsinho pequeno. Pra fazer o molde da calça, a gente vai fazer basicamente esse esquema aqui. O que que eu fiz aqui pra adiantar? Aqui eu tenho o meu molde da frente e aqui eu tenho o meu molde das costas. A calça que a gente vai fazer é um estilo calça pijama. Tem calças desse uniforme hospitalar que tem uma costura na lateral, você pode fazer, mas eu prefiro fazer ela sem costura. Então a gente vai fazer o estilo de calça pijama mesmo. Então aqui eu tenho total do meu quadril, circunferência total da região mais larga do seu corpo na parte de baixo, dividi por 4 e coloquei só 1 centímetro de folga de vestibilidade aqui. Então eu coloquei aqui a largura, já tracei a altura do quadril, que é essa parte aqui que vem da cintura alta até a parte mais larga do corpo, até onde você tirou a medida da circunferência. Altura do quadril. Aqui eu tenho a altura do gancho. A altura do gancho, ela vem da altura da cintura até a parte da região pélvica. E aí você vai fazer a medida dessa altura aqui, conforme a foto que vai aparecer para vocês aí na tela. Então aqui eu tenho essa altura. Daqui de cima até o final, eu tenho o comprimento total da minha peça. Aqui eu não consegui colocar o valor real, mas vai ficar dessa forma. Aqui eu dei uma distância de 5 centímetros dessa linha aqui para cá. Esquadrei e iniciei o mesmo processo para as costas. Então, o que vai fazer com que eu consiga fazer uma calça que não tenha uma costura na lateral é essa distância aqui, a dar a possibilidade dessa curva aqui se encontrar, tá? Então, eu tenho esse espaço aqui de curva que necessita desse pelo menos esses 5 centímetros. Aqui, eu vou fazer um cos elástico. Não vou ter costura na lateral, então eu não tenho aquela curvatura aqui na modelagem. Só que eu vou tirar um pouquinho aqui da frente, tá? Pra não ter uma cintura tão grande e tanto elástico pra poder usar e acaba ficando muito fofo. Então o que que eu vou fazer? Normalmente a gente marca a cintura do centro pra lateral, a gente vai fazer o contrário, da lateral pra frente, tá? Não se espante que vai dar certo. A minha cintura aqui, ela deveria dar 17 centímetros, olha aqui. O tanto que eu tenho de sobra, tá vendo? É muita coisa. Eu tô com
11 centímetros de folga. Então, o que que eu vou fazer aqui para dar uma amenizada nisso? Eu vou tirar 3 centímetros daqui da frente e daqui das costas também, do meu centro-costas. Aqui é o meu centro-frente. Aqui onde vai ser o centro das costas, a gente vai fazer aquela subidinha clássica, sabe? Pra gente não pagar cofrinho, pra poder a parte de trás. Quando você pega a peça, você sempre vê a parte de trás mais alta do que a da frente. Isso é porque a gente dá uma queda na frente e sobe um pouquinho atrás. Então, como esse aqui agora vai ser o. Eu desloquei essa linha pra cá, né? Pra gente poder ter um ajuste melhor da cintura. Eu vou fazer a parte daqui, mas se a gente tivesse uma costura na lateral, seria nessa linha aqui mesmo. Então, ó, eu vou entrar 2 centímetros e a partir desse ponto eu subo 2 centímetros. Então, esse aqui é o meu ponto de fazer a curvatura do gancho. Então, eu já posso vir aqui e fazer essa curvatura, tá? E aqui vai ser retinho, que vai ser a parte da lateral da peça. A medida do gancho, você vai pegar o total da circunferência do seu quadril para frente e vai dividir por 20. Então, eu tenho gancho da frente, quadril dividido por 20. Vai dar o seu quadril, o seu, a sua largura de gancho. Para as costas, eu tenho quadril dividido por 10. Como aqui a minha calça está achatada, ela não está com comprimento real, vai ficar um pouco estranha essa distância aqui, tá? Mas ela vai ser maior na vida real. Agora eu vou vir aqui com a régua curva e vou ligar aqui o final do meu gancho até esse pontinho aqui que a gente subiu. Lembra que a gente entrou 2 e subiu 2? Então o meu gancho ele vai ser isso daqui. A parte da frente vai ser a mesma coisa. Vou ligar do gancho até aqui em cima. É legal a gente medir a altura do joelho pela lateral, que gira em torno de 60 a 65 centímetros. Mais ou menos é um tamanho padrão aí, só pra gente ter um ajustezinho nessa região e não ficar tão papado. Então eu vou vir aqui pela lateral, você vai medir pela lateral, na verdade, eu vou colocar aqui a altura. A minha altura é de 62 centímetros de joelho. Tá vendo como tá estranho? Vou colocar um pouquinho mais pra cima, só pra ficar visualmente mais bonito, mas não é aqui. Aqui é a altura do joelho. Aí eu venho aqui, olha, com a curva pra dentro, fazendo essa curva assim, ó. Tá? Do gancho até o joelho. Porque aí você pode, inclusive, tirar um pouquinho nessa medida, tirar cerca de 2 centímetros nessa altura, para não deixar o joelho com largura de quadril, né? Então você pode tirar um pouquinho e entrar com essa curva assim. E aí, do joelho para baixo, você vai descer reto. E aí você pode seguir a mesma linha que você colocou aqui para baixo. E a mesma coisa eu faço aqui. Aqui eu vou colocar um bolso nessa lateral aqui para compensar. Porque se eu tivesse uma costura na lateral, certamente eu colocaria um bolso faca ou um bolso chapado aqui. Mas eu vou colocar aqui mais ou menos na altura que na parte do gancho para baixo, um bolso. Então eu vou apagar aqui essas informações só para a gente não confundir tanta coisa. De 15 centímetros. Então aqui eu tenho 5 centímetros. Na metade dessa medida eu coloco a metade do bolso para cada lado. Que vai ficar metade para frente e metade para as costas, tá? E aí eu coloco a altura que eu quero, 18 centímetros de altura. Isso aqui é o tamanho final, tá? Lembrando que a gente vai cortar com folga para as laterais de costura e 2 centímetros a mais aqui na hora da bainha. E na parte das costas, na parte do popô aqui, eu vou colocar um bolso também. Então eu vou calcular aqui metade desse retângulo inicial que a gente fez, como se fosse a direção da pence, né? Para poder descer onde vai ser o centro do bolso. O meu bolso ele vai ficar localizado aqui. E aí eu coloco metade do bolso para cada lado, vou colocar um bolso de, pode ser até mais, vou colocar 11. Uma altura de 14. 11 por 14. Posso deixar ele quadrado, posso deixar ele redondo, tanto faz. Aí você sobe um pouquinho aqui, arredonda, ou você deixa ele bicudinho, o formato do bolso fica a seu critério, tá? E aí, sempre lembrando de que onde entrar a costura, a gente vai acrescentar 1 centímetro de folga nas laterais. No caso do bolso que tem bainha, a gente corta com 2 centímetros a mais aqui, ó, na parte de cima, para poder a gente virar, tá? Bom, feito isso, nosso molde está pronto. Agora a gente vai para cortar o tecido e para a confecção, para a gente finalizar o nosso tutorial de hoje. Agora eu tô aqui com a minha modelagem toda já feita no papel e vou começar então a cortar. Tem um tecido que é 100% algodão. Por sinal, é um lençol que eu comprei. Eu mostrei até no último vídeo de dicas de como você não depender de loja de tecido para comprar tecido de algodão.
Então, eu vou aqui riscar. Vou primeiro tirar essa ponta de elástico para poder facilitar o tecido abrir mais. Tá, então eu vou dobrar aqui direito com direito do tecido. Vou começar então cortando o molde da blusa. Cortar aqui então o excesso do molde das costas. Aqui então eu posso cortar essa parte que a gente vai separar. Dobro novamente o suficiente para posicionar o meu molde. Vou posicionar as partes da frente. Então, o meu centro vai estar na dobra. Essa parte aqui não. E eu tenho aqui esse detalhe, ó, que eu carretilhei e fiz separado. Esse aqui é o bolso da calça. Vou botar um Czinho aqui para não confundir com o da blusa. Esse aqui é o bolso da lateral. Falta cortar a manga. Tenho o meu molde aqui pronto, né? Foi o que eu falei para vocês irem lá e fazer no outro vídeo que tá aí na descrição. Vou deixar a minha manga com 20 centímetros de comprimento final. Então, eu vou deixar com 22 para poder fazer a bainha. Vou dar um pique aqui onde é a minha cava da frente para me facilitar na hora da montagem. Agora eu vou cortar a calça. Essa altura de gancho aqui, ela já me dá a altura para virada do elástico, então já tá na altura certa. Vou deixar aqui a folga para fazer a bainha, que aqui tá o tamanho final. Vou fazer aqui a furação das partes em que eu tenho que encaixar o bolso. Então, eu vou cortar aqui para fazer o posicionamento certo das peças depois. Então, eu vou marcar aqui, depois eu passo isso para o direito. Então, aqui é a posição dos bolsos. A única coisa que eu vou cortar agora são duas faixas de 3 centímetros e cerca de 50 centímetros de comprimento para fazer o ajuste da cintura da blusa. Para iniciar então a etapa da costura aqui do nosso pijama, eu vou preparar os bolsos da parte da blusa. Eu vinquei a ferro, então olha a parte de cima. Então eu tenho aqui virado 1 centímetro e depois mais 1,5 centímetro a 2, você pode virar. E aí é só passar uma costura reta no bolso maior, a mesma coisa, vinquei um, depois vinquei dois. Vou posicionar aqui, ó, eu tenho o pique de onde é aquela costura, né, que eu marquei lá na modelagem. Eu vou fazer um vinco aqui para ter dois compartimentos desse bolso. O primeiro passo é aumentar o ponto da minha máquina para o máximo para poder fazer um efeito de embeber esse bolso arredondado e fazer ele encaixar melhor. Sem que ele fique com pontinhas. Então, eu vou puxando assim a linha para fazer ele ficar com o formato 3D. Então, olha, a parte que eu preciso costurar, ela já vai pegando o formato. Olha como encaixa bem direitinho e eu consigo costurar com bastante facilidade. Faço um pês-ponto em toda a volta. Agora, eu vou fazer aquela costurinha para fazer dois compartimentos no bolso e vou fazer mais um pês-ponto do lado. Voltei aqui e vou fazer mais um pês-ponto no contorno. Você pode fazer um pês-ponto só se você quiser, mas eu quero deixar minha peça mais detalhada. E aí eu fiquei com esse resultado aqui, ó. Agora eu vou fazer tirinhas de como se fosse de viés, sabe? Vou virar uma bandinha, viro a outra, viro a metade, uma por cima da outra. E aí eu tenho tirinhas de amarração que vai fazer o meu ajuste na cintura. Agora eu vou pegar essa parte superior da blusa e vou fazer o acabamento do meu decote com o meu revel. Passei enxuliado na parte inferior daquele acabamento do decote, o revel. Coloquei direito com direito, passei uma costura em todo o contorno e dei piques
para poder facilitar a virada, já que a gente está com uma costura curva. Tecido, vou virar tudo pro avesso para poder fazer o pesponto de acabamento. Se você quiser nesse momento aqui, pode ir lá pro ferro bater essa costura para ficar tudo bem assentadinho. E aí eu vou fazer duas costuras aqui, uma bem na pontinha. Volto e faço mais um. Vai ficar assim. E aí, pelo avesso, eu venho e passo uma costura aqui na borda chuleada. E aí, vai ficar assim, ó, dois pespontos e o contorno do revel. Agora, eu vou pegar e vou unir essas duas partes aqui. Eu vou sobrepor e vou fazer uma costurinha exatamente em cima dessa costura de pesponto aqui, para unir essas duas partes. Coisa de 3 centímetros de comprimento, nada muito grande não. Pronto, aqui eu tenho então a minha parte superior unida. Vou vir aqui com a parte de baixo então, da minha blusa. Vou marcar bem o meio para poder centralizar aqui. E vou colocar direito com direito. Vou passar uma costura na reta e no overlock. Fiz aqui então o acabamento no overlock também. E a minha peça superior, ela já tá montada inteira. Vou posicionar então aqui o bolso. Então, meu bolso ele vai vir aqui bem embaixo, cerca de um palmo acima da base. E é só virar 1 centímetro em todos os lados. Vou fazer um pesponto duplo também, para seguir o acabamento da parte de cima. Mas você pode fazer uma costurinha só no contorno. O bolso aqui então tá preso, olha. O bolso maior aqui, o bolso menor aqui em cima com 2 compartimentos. Aqui na parte de trás, onde eu fiz aquele pique na lateral, eu já vou costurar aqui aquela tirinha fininha. Antes de unir a parte de trás com a parte da frente da blusa, eu vou fazer o acabamento do decote das costas em debrum. Cortei uma tirinha no fio enviesado do tecido. Você pode fazer também o mesmo acabamento de revel, espelhando essa parte aqui, fazer um viés, mas eu gosto muito do debrum. Inclusive, eu vou deixar o vídeo com os 3 acabamentos detalhados aqui na descrição do vídeo para você, se você ainda tem alguma dúvida. Então, eu costuro direito com direito aqui, da tira com decote. Corto o excesso. Vou puxar a minha tira aqui, olha, e deixar a folga de costura dela pro lado da tira. E faço uma costurinha, um pesponto, bem rente à borda de montagem, para assentar essa costura para cá. Agora eu viro a minha peça aqui no avesso. Vou puxar toda a tira para dentro, marcando aqui na rente à borda que eu acabei de costurar. E aí eu vou dobrar metade da tira para dentro. E aí eu vou ter a minha tirinha toda no avesso e pelo lado direito eu vou ter só esse pesponto dessa costura que eu tô fazendo agora. Como a minha tirinha eu cortei no fio enviesado, ela vai esticando e ela vai contornando essa curva do decote sem ficar aquela coisa esgarçada que às vezes fica, né? Se você cortar no fio reto. Então ela se assenta muito melhor a curva. Olha como ficou perfeito. Olha, ficou bem assentadinha, viu? Aqui tá a tirinha, sem nenhuma deformação, e atrás a costura. Agora sim eu vou colocar direito com direito, vou tirar o excesso aqui da tira, e vou unir pelos ombros apenas com uma costura na reta e a outra no overlock, pra gente dar acabamento. Agora eu vou pegar a minha peça e vou abrir com direito pra cima, e aqui eu tenho cava e cava. Aqui, olha, cava da frente da manga, que eu marquei com pique lá na hora do corte. Vou marcar o centro da cabeça da manga, que ela vai casar aqui, ó, na costura do ombro. E aí, eu vou colocar essa marcação aqui do centro, bem aqui na costura do ombro, e vou prender. E aí, eu costuro todo o contorno da cava. Eu vou dar uma pausa aqui na minha costura, porque eu lembrei que eu preciso fazer um pesponto aqui, ó.
Nessa união da frente, eu vou tombar a minha costura para baixo e vou fazer dois pespontos aqui também. Opa, pronto, aí eu tenho esse acabamento aqui, tá vendo? Olha, na frente. Fica bem mais bonito, né? Agora eu vou voltar lá e terminar a manga. Vou dobrar agora direito com direito. E vou fechar desde a manga até lá embaixo, tomando cuidado de deixar a minha tirinha aqui da lateral para dentro. E aí também eu passo uma costura na reta e no overlock. Pronto, fiz todo o acabamento da lateral na reta e no overlock. E também aproveitei para chulhar a boca da manga, para a gente fazer também a bainha. Agora eu vou vir aqui e fazer a bainha virando duas vezes. A primeira etapa aqui da confecção da calça também vai ser a preparação dos bolsos. Então eu vou virar aqui 1 centímetro, depois 1,5 ou 2, virar duas vezes e fazer o pesponto. Esse aqui é o bolso que vai ficar na parte de trás. Esse aqui é o bolso da lateral, que eu também vou vincar duas vezes, na medida que eu defini lá na modelagem. Pronto, agora eu vou posicionar já esses bolsos nos locais que eu deixei aqui, ó, marcado, né? Que eu marquei lá na hora do corte. Agora é só virar 1 centímetro para dentro e pespontar. O meu bolso de trás vai ficar assim, olha. E eu vou fazer o mesmo processo do outro lado. Eu já vou colocar o bolso aqui da lateral da perna. Agora eu vou colocar direito com direito e vou fechar os ganchos. Pronto, fechei então os dois ganchos. Agora eu vou abrir e colocar gancho com gancho. Vou unir aqui pelas costuras do gancho e vou fechar toda a minha entreperna. Agora que eu já fechei toda a minha calça, já alinhei aqui a costura do centro, eu dei um pique em cada uma das laterais. Agora eu vou vir aqui com um elástico grosso. Você pode usar o elástico da grossura que você quiser. Já medi na minha cintura uma medida confortável que vai passar pelo meu quadril. Aqui eu coloquei um em cima do outro e passei uma costura reta. Aqui já é uma marcação de um lado. Vou marcar o outro lado. Depois eu vou unir agora essas duas marcações e marcar as outras duas extremidades. Com essas quatro marcações no elástico, eu vou casar nas marcações da peça. Vou pregar o elástico no avesso da minha peça. Começar pelo centro das costas. Coloco uma marcação aqui. Aqui na cintura, quando eu virar isso aqui pro avesso para dar o acabamento, eu quero que nessa parte aqui tenha dois ilhoses. Então, eu já vou marcar aqui a posição de cada um deles, ó. Mais ou menos 2 centímetros da costura do gancho. Vou colocar um reforço. Pode ser até desse do elástico mesmo que você estiver utilizando, ou um pedacinho de feltro, aqui na direção da marcação e vou furar. Eu tinha colocado nessa parte aqui, olha, mas tá errado, eu vou tirar. Tem que ser na parte de baixo, porque aqui ainda eu vou virar. E aí é só colocar. Vou colocar aqui a limpeza e prensar. Aí você dobra exatamente na largura do elástico, deixa tudo bem esticadinho, estica dos dois lados e costura. Aqui, se você fizer apenas essa costura, o elástico vai embolar na parte de cima. Eu já vou partir aqui para a parte superior e fazer uma costura aqui também, bem na bordinha ou com o pé de sapatilha. Então, eu tenho esse acabamento aqui. Aqui eu cortei uma tira de 3 centímetros de largura e vou fazer uma tirinha igual eu fiz para a lateral da blusa. Só que eu tenho que fazer ela o mais fininha que eu conseguir, porque eu vou passar por dentro do ilhós. Pronto, então eu fiz uma tira aqui, ó, bem fininha. Eu soltei um pedacinho da costura aqui do centro-frente. Então aqui por baixo eu já introduzo uma ponta e já passar por dentro de um dos ilhoses. A outra ponta eu vou colocar aqui na pinça. Você pode colocar um grampinho. Mas aí por dentro aqui, ó, da costura, eu dou a volta em todo o cós. Essa técnica aqui você pode estar utilizando para fazer qualquer calça, qualquer shortzinho com o cós de elástico que você queira colocar um cadarço ajustável. Então eu dou a volta até. Eu não tirei, ó, o ilhós, eu fiquei com preguiça, tá? Mas aí vocês sabem que é para botar daquela forma que eu expliquei. Vou passar aqui pela abertura, só para poder tirar a pinça, eu puxo a outra ponta aqui. Então aqui eu tenho meu cós, ó, totalmente ajustável.
com elástico e com cadarço. Agora, para finalizar mesmo a nossa aula de hoje, eu vou fazer a bainha virando duas vezes aqui na calça.